com a carapebazinha agora. Pescaria ele. Amigo. Carapeba é o nosso amigo, é isso aí, vamos que vamos. Betão vai limpar a carapeba aí, mostrar pra vocês aí. Olha o saldo da pescaria, galera. Nosso colega, olha o saldo, ó, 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 ó. Uhul! Vai uma fritinha dessa aí? Ou assada, né? Pode ser assada, não, Betão? É. Filé, fazer filé também. Fazer filézinho, né? Ih, agora sim, hein? Hoje não é dia de pescaria, não. Hoje é dia de limpar o peixe. O creme. Final de semana. Aí, ó. Olha o tamanho da vitela. Ih, galera. É isso aí, ó. Só monstro. Ih, olha o troféu. Esse é um dos peixes mais gostosos. Eu quero só o filé. Só quero o filé. Só quero. O Betinho só gosta do filé. Ele, peixe pra ele não pode ter espinha. Tem que ser só o filé pra ele. É isso aí, galera. Frango sem osso. Vocês já viram frango? Tá bom, é isso aí. É, tá ventando um pouquinho hoje, então vamos lá. Tranquilo, pode. Eu só gosto de filé, nada de espinha, osso não. Nada. Caramba, muita carapeba, hein? Meu Deus do céu. Já descongelou já. Olha o tamanho da vitela. Levanta uma lá pro Marcelo lá, vou tirar. Tá lá não, tá lá não. Pega a água lá. Quer molhar não? É. Você não tinha que viajar pra lá, com a fartura, né? Tem muito. Chega de uma tábua de carne pra botar aqui em cima na hora de cortar. Com aquele soquete de cidade, com soquete de cidade. Bom, né? Depois a gente vê então. Depois descamar primeiro. É, descama primeiro. Descongelou já, né? Tem umas que dão grande, né? Ela cresce mais. Cada mais. Lembra que aqui tem uma grandona, uma. Balde aí. Tá limpo esse balde aí. Acho que tem escama, né? Tem couro não. Marzão, hoje a maré tá seca agora, né? É. Pescada, tudo. Lá em Campos, né? É. Ah, ele pega, ele é de boa. Ele gosta muito, ele. Que vai 10 horas mesmo. Que hora que vai. E o dele foi hackeado mesmo. É. Cara, fazer, tá hackeado. Foi pesca também. Não, ele tá mais. Pega um tilápia, né?
limpar uma primeiro, né? É. Depois a gente mostra as outras limpas pra galera ver. Primeiro você tá fazendo o que aí? Tá tirando a... Tirando as escamas. As escamas, né? Ah, tá escamando logo. Depois, né? Ela tava congelada, hein? Um pouco congelada, né? Desce muita sujeira ainda, meu pai. Tá com muita sujeira, mano. Mas naquele dia tava bom, agora tá mais tempo. Lá pra trás é capaz de chover um pouquinho, mas tá. Não tem chuva, né? Chuva de verão. Vou deixar uma limpar uma primeiro, aí depois a gente busca a madeirinha. Olha pra quebrar. A tesoura bem amolada. É, a tesoura grande daquela frente, bem amolada, é melhor. Tem que ter a porta aqui. Amolar mais a faca. É, essa faca aqui, ó. Ó, ela vai cortando aqui.
Tá, tá? Tainha, se não tirar esse sangue, a espinha ela fica com gosto de terra, amargando. Tem que tirar bem, né? Ah, tá. Tirar esse sangue aí. Mostra o lado aí dela por dentro aí. Chega mais perto aqui. Aí. Tá limpinha. Show. Uma já tá praticamente quase pronta, né? É. Vai, ensina aí agora. Finaliza ela. Ó, finalizar. Pra pegar tempero. Pra pegar tempero. Foca aqui perto aqui agora, chega mais perto, isso. Foca aqui ela. Abre ela aí no meio agora, como é que tá limpinho. Ah, tá. Limpou tudo, né? Agora só carne tem aí. Agora só tempero. Tempero e meter bronca. Ou fazer com leite de coco no forno também, não fazer isso. Bom, isso aí galera, uma já foi, agora falta o restante aí. Tamo junto. Quando tiver saboreando a gente posta aí. Valeu galera, abraço, manda um abraço aí Betão. Um abraço aí pra todos aí. Valeu!